Eu preciso esperar. Ainda falta recarregar. Apodreça e morra! Ainda falta recarregar. Ainda falta recarregar. Posso fazer isso. Não. Ainda falta recarregar. Espere mais um pouco. Espere mais um pouco. Ainda falta recarregar. Este mundo não tolera mais sua existência. Espere mais um pouco. Espere mais um pouco. Sua morte se aproxima. Eu preciso esperar. Espere mais um pouco. Não dá. Falta recarregar. Eu preciso esperar. Espere mais um pouco. Espere mais um pouco. Não posso carregar mais nada.
todos os tempos. Não tenha medo do seu filho. Espere mais um pouco. Eu preciso esperar. Espere mais um pouco. Eu preciso esperar. Não posso fazer isso. Você será um ótimo cadáver. Espere mais um pouco. Eu vejo tudo com mais clareza. Não dá. Falta recarregar. Tudo segue o mesmo ciclo. Preciso voltar. Não tem mais espaço. O mundo está mais seguro agora. Você completou todas as caçadas aqui. Mas em outras terras, há mais esperando você. Thank you.